Farmácia Popular foi reformulado e ampliado para beneficiar principalmente quem recebe o Bolsa Família. Em 6 meses, o programa já garantiu que 18 milhões de brasileiros de baixa renda adquirissem de graça 8 bilhões de medicamentos. O programa também prioriza a saúde da mulher e o credenciamento de novas farmácias nas regiões Norte e Nordeste. Agora, os 39 medicamentos presentes no programa podem ser retirados de graça se o paciente é credenciado no Bolsa Família. Ou seja, a população de baixa renda não paga mais nada que está na prateleira da farmácia popular. Se o paciente é beneficiado também do Bolsa Família, todos gratuitos. Se não é beneficiário do Bolsa Família, asma, hipertensão, diabetes, osteoporose, para osteoporose e os contraceptivos gratuitos e o restante com copagamento de uma pequena parcela. Mais de 1 milhão e 300 mil beneficiários do Bolsa Família já retiraram medicamentos pelo Farmácia Popular após a retomada do programa. Só no primeiro semestre deste ano, cerca de 18 milhões de brasileiros de baixa renda conseguiram receber remédios de uso contínuo de graça ou comprar itens com até 90% de desconto, como, por exemplo, fraldas geriátricas. É bem importante para a população, para a saúde da população brasileira, porque ele amplia o acesso, facilita e garante que o paciente permaneça fazendo seu tratamento. Além disso, ele também ajuda no impacto orçamentário das famílias, né? Porque a partir do momento que as famílias deixam de gastar, né, investir o dinheiro nesses medicamentos, eles podem investir em outras necessidades da família. Outro eixo do programa vai priorizar a saúde da mulher. Elas estão liberadas do pagamento de 2 produtos de uso feminino. São os contraceptivos e os que tratam a osteoporose. A medida vai beneficiar mais de 5 milhões de mulheres que tinham que pagar a metade do valor para retirar os medicamentos. Segundo o Ministério da Saúde, com a decisão, o número de clientes atendidas pelo Farmácia Popular aumentou 45%. Essa aposentada de 79 anos toma remédios de uso contínuo. 4 deles ela pega de graça. Esse dinheirinho que sobra daí, a gente emenda no outro para comprar os outros remédios, outros medicamentos que não são agendados na farmácia popular. E mais farmácias serão credenciadas no norte e nordeste do país para facilitar o acesso aos medicamentos. Para garantir os novos benefícios, o governo investiu 46 milhões e meio de reais do total liberado pelo Congresso Nacional por meio da PEC da Transição. Os beneficiários estão adorando, adicionaram vários outros produtos, né, inclusive produtos muito caros, para ajudar na população.